Bom dia, salve, salve, sexta-feira, chegamos ao vivo de São José do Rio Preto. Começa mais um SBT e você, e claro que você é muito bem-vindo e pode mandar sua pergunta através do nosso WhatsApp. Hoje aqui no SBT e você teremos muita música boa e feijoada. Você gosta de uma boa fejuca? Que tal, hein? Amanhã é dia de feijoada, sabadão, você vai aprender com a gente, ó, arrasar no final de semana. Começa agora o SBT e você. E o menino vem descendo a ladeira, vem cantando a ladeira, o seu tabuleiro. O menino vem, vem de bala na ladeira, vem rezando a ladeira e canta o rap no sinal. Toda quarta-feira pra salvar o pão da semana inteira. Esse daí que você viu é o famoso Durval Teles, que já tá aqui comigo, cantor, ator, um artista local de São José do Rio Preto que ama a arte e tem a arte nos olhos, porque a hora que ele entrou aqui no estúdio eu já falei pra ele, já vi, já fiquei emocionada de conhecer uma pessoa tão boa e tão querida aqui na nossa cidade. Bom dia, Durval. Obrigada por você ter vindo, viu? Eu que fico feliz de ter uma moça linda dessa. Vamos ficar, o pessoal vai ficar com muito assim, ó, meio ciumado, porque uma moça linda dessa. Você pensou, o negrão aqui? Já tá aqui, já virou amigo. E olha, você é muito conhecido aqui na cidade, né, Durval? Muita gente admira o seu trabalho, porque não é de hoje que você tá na luta. Há 25 anos aí, colocando sua arte para todo mundo ver e ouvir. Como que é começar no interior? A sua mãe veio para cá, trouxe você, te ensinou, você pegou suas referências e coloca a sua arte em tudo que você faz. Como é que é viver da arte? É difícil e provocador, né? Uhum. Quando eu entrei, eu nem imaginava. Eu nem imaginava que eu ia fazer essas coisas. E acabou que eu comecei a acreditar. Eu tinha uma voz pequena, uma voz difícil. Minha mãe ficava brava, falou, olha, se você quer cantar, você não pode ficar gritando, você não pode fazer isso. Mas aí a gente fica meio que, né, não quero continuar porque não tenho incentivo, desanima. Mas eu não, eu fiz ao contrário. Eu falei, não, eu acho que todos conseguem, eu vou conseguir. Uma hora cantar direitinho, ser cantor. E eu nunca me considerei cantor, nunca me considerei. Eu sempre me considerei assim, um intérprete, um artista que gosta de interpretar, que gosta de se comunicar com a vida, né? Porque acho que a arte está ligada na vida da gente. Você começou no teatro, né? Eu comecei no teatro, comecei com o Pedro Ganga, fiz o Castelinho do Bosque, lá fazendo um teatro, na época de moleque. Trabalhei com o Cri, que é o Rubens Celso, que era rígido. E também fiz teatro com o Bardari. Depois, com o tempo, eu fui embora daqui de Rio Preto, fui tentar São Paulo, fui tentar Rio de Janeiro, fui para Rio Grande do Sul, eu fui em vários países também da América Latina fazendo esse trabalho. E hoje você me perguntou, né, que eu sou, você é muito conhecida, que é famosa, não sei o quê. Eu penso que sim, porque as pessoas me ligam, as pessoas pedem meu trabalho, me encontram na rua, me pedem autógrafo, às vezes me pedem autógrafo, às vezes que falou, eu queria conhecer você, você é o Durval Teles, eu sou. Eu queria um disco seu. Você canta Maria Bethânia, você canta Elis Regina, você canta isso. Eu falei, canto. É o meu, eu comecei fazendo isso, essa inspiração toda, né? E São José do Rio Preto é uma cidade assim, que ela agora, nessa época principalmente essa época, que é a época que começa as coisas dos festivais, começa os. Que a cidade fica artista, né? Sim. Tá um pouco parado, né? Mas parece que acho que vai ter um retorno, né, da nossa arte, do nosso. Resgatar de novo essa questão da arte dentro de Rio Preto, que é muito difícil, muito caro esse mecanismo. É, uma coisa que eu sempre pergunto para os artistas que vêm aqui, né? Que são. Tocam um rock ou outros estilos musicais, como é que é o teu estilo musical no interior? Como que é isso nas pessoas? Porque tem aquele mito do interior querer só sertanejo, né? Como é que é? É verdade, você tem que ficar também, e agora o funk, né, que tá vindo com tudo, você viu que eu até comecei a fazer. Depois a gente vai ver. Eu peguei uma carona com esses estilos, eu acredito assim, eu sou eclético. Como diz o Arlen Félix, meu amigo, ele falou, Durval, eu acho que você tem um ecletismo, né? Porque eu vou do samba a tudo. Mas eu gosto muito daquela coisa do drama mesmo. Tá. Aquela coisa Maria Bethânia.
Eu sei que eu tenho um jeito meio estúpido de ser e de dizer coisas que podem magoar e te ofender. Mas cada um tem o seu jeito todo próprio de amar e de se defender. Palavras são palavras que a gente nem se esquece. Ah, sim, essa música é difícil. Mas tem uma mansidão na voz que é uma delícia. Meu Deus, e você começa a conversar. Ele já fez isso umas 3 vezes, que ele tá falando com a gente, de repente ele já começa a cantar. Isso tá vivo dentro de você, né, Durval? No seu dia a dia você é assim também? Eu sou assim, porque o dia que eu não estou assim, é que tá aquela coisa triste dentro de mim, tá. aquela melancolia, né? Porque o artista é melancólico, né? Já sim. é a natureza dele ter essa melancolia. Uh-huh. E quando eu canto, que se espante, quem não for meu irmão, o meu canto, punhalada, não conhece o perdão. Quando eu choro é uma enchente, surpreendendo o verão, é um inverno. Muito bem. Agora eu quero perguntar, você gosta de feijoada? Eu adoro. Tô sabendo que você tá vindo de uma ressaquinha de uma feijoada de ontem, nossa, né? Nossa, nem fala. Eu cheguei verde aqui, ó, de pretinho e branco. Ele chegou hoje e falou pra mim, nossa, Mira, vai ter feijoada, né? Puxa, eu não tô podendo nem ouvir essa palavra feijoada de tanto que eu comi ontem. Eu comi a feijoada e passei mal. E hoje você vai ter que encarar outra feijoada aqui comigo, Durval. A gente encara de novo isso. Lavou, chegou, tá novo. Não é uma delícia, né, gente? Nesse friozinho, fazer aquela feijoada gostosa. E a Tati tá aqui ao vivo para mostrar pra gente a forma correta de você fazer a feijoada. É isso mesmo, veja só. E ela tá muito bem acompanhada. Bom dia para todo mundo. Bom dia, Mira. Bom dia, pessoal. Bom dia para quem está em casa. Realmente, hoje nós vamos mostrar, na verdade, uma feijoada um pouco diferente. Já ouviu falar em feijoada delivery? Pois é, gente, tem isso aqui em Rio Preto. E nós vamos ensinar esse estilo de feijoada, que é uma feijoada mais leve, Marlon. Um pouco mais leve. Tudo como? Bem, tudo bem. Por que ela é mais leve? O que tem de diferente? A gente usa uns ingredientes não tão pesados. A gente não usa tanto os miúdos do porco, pé, orelha, rabo. Usa só um pouco de pele. E o bacon? Então ela é um pouquinho mais leve, a aceitação dela é um pouco melhor, não tão pesada, né? Na verdade, são poucas pessoas que gostam da feijoada tradicional, orelha, rabinho, todas isso, aquelas coisas, isso. né? Então tem... por isso vocês aderiram ao método mais tradicional. Um pouco mais light, mais saudável. Light. É mais prático até para fazer em casa também. Exatamente, para fazer em casa é bem beleza. Mais fácil. E hoje a gente vai ensinar uma receita para quantas pessoas? 10 pessoas. Se você vai receber a família em casa, 10 pessoas, já está garantido então uma refeição. E uma deliciosa refeição. Deliciosa. Vamos aqui, Silvinho, mostra aqui para nós os ingredientes. Marlon, vai dizendo o que a gente vai precisar para fazer feijoada. Vamos lá, Tati. A gente vai precisar de uma cebola já picada. Cebola, vira certo. Aqui a cebola para o Silvinho. Uma cebola picadinha, o que mais? Alho. Alho. 3 colheres de alho. Aqui você usou aquele tempero pronto, aquele alho pronto já. Isso, aquele alho pronto já, tá? Isso, o que mais? Vamos aqui. A gente vai usar... 250 gramas de bacon, certo? 1,5 kg de pernil, já picadinho. Já picadinho, isso. Exato. 500 gramas de carne seca. Ok, picada também. Picada, já picada. E 1 kg de calabresa, também já picada. Exato. E o artista da vez, que é o feijão, quanto? O feijão, a gente vai usar 1 kg do feijão preto. 1 kg de, feijão, quilo de preto. Feijão preto? 1 kg de feijão preto. Aqui feijão já, preto. A gente já deixou até cozidinho, a gente né? já deixou cozido só pra... E como que você faz? Você deixa de molho de uma noite pra outra? Não. Na verdade, a gente não deixa ela de molho. A gente vai chegar, vai pegar o feijão, cozinhar no feijão. Junto com o feijão, eu cozinho a pele do bacon, que aqui a gente tirou a pele. Então, muito bem. Ela dá um saborzinho a mais também no feijão. Certo. Cozinho a pele do bacon junto com o feijão. Não vai o óleo para fazer as frituras, porque você usa o óleo do bacon. Como eu vou começar com o bacon já solta uma gordura, então eu não uso óleo. Ah, entendi. Nada. Aqui nós vamos fazer numa panela de barro, mas isso. Se a pessoa não tiver em casa, qualquer panela. Como ela é uma quantidade maior de comida, precisa ser uma panela um pouco maior. Tempo de cozimento é muito complicado? Não, é bem tranquilo. A gente vai refogar primeiro as carnes, então no tempo de refogar, enquanto isso o feijão já vai estar na panela de pressão. Certo. Cozinhando, certo? Aí depois de a gente refogar todas as carnes, a gente vai juntar o feijão. Sim. E aí um tempo, uma hora, você vai sentindo até ela dar uma boa de uma encorpada. Que delícia. Eu acho que eu já vou começar a colocar os ingredientes. Vamos, eu não, derrumar, vamos acho que eu não sou já? A cozinheira, não. Vamos ligar aqui o fogo. A panela já tá um pouco quente. A gente já deixou a panela né? um pouquinho...
quente. Exato. Pra... Se a pessoa quiser, por exemplo, Marlon, usar a orelha, usar esses outros ingredientes, pode cozinhar à parte? O que ele pode como fazer? Faz? Ele pode pegar... Eu não gosto de comprar a salgada já, então eu prefiro comprar in natura. Sim. Você pode pegar ela a uma panela de pressão, juntar certo. Todos eles, sal, água com sal, cobre, fecha, 20 minutinhos de pressão, 10, depende de como tiver o que você comprar. O tempo, certo. Fechou. Ela vai fazer isso, só que ela só vai colocar isso na feijoada no final da feijoada. Ah. Como ele já está pré-cozido, ela vai pôr isso. E aquilo, como tem muita gente que não gosta, a pessoa pode fazer e deixar par, né? Pode. Para a pessoa ele separar, fazer... que às vezes não gosta isso, de comer. Pode fazer uma cumbuquinha com feijão e deixar ele de lado. Se a pessoa quiser juntar isso à feijoada, ela acrescenta. Fora isso, tem os acompanhamentos também que ajudam super demais. Na feijoada, deixa até demais, melhor ainda. E nós vamos ensinar também a fazer. Mas... Daqui a pouquinho a gente volta, eu vou voltar com a Mira agora e aí eu vou começar a fritar depois, vou deixar minha panelinha esquentar aqui, tá bom, Mira? Já já eu e o Marlon voltamos para fazer toda essa feijoada delícia. Até já já. Tchau, tchau. É hoje que vocês me matam. Marlon, bom dia para você. Que panela linda, hein? Gostei de ver o Durval, até se encantou aqui, falou que cozinha bem também. Qualquer dia vamos trazer o Durval para fazer um prato especial aqui. Olha, agora eu quero falar de qualidade de sono, gente. Você já conhece a Colchões Doctors? Ainda não? Então precisa conhecer urgente. Sabe por quê? Eles entendem de qualidade de sono. E além disso, eles são indústria. Então eles aliam toda essa qualidade com um preço muito bom. Então já sabe, na hora de você trocar o seu colchão, que precisa ser trocado regularmente, vamos lembrar, você pode sim contar com a Doctors. Você pode ligar no 3014 1999 e aproveitar as ofertas que a Márcia vai contar pra gente agora. Dá uma olhadinha. Bom dia, Márcia. Bom dia, Mira. Hoje eu vim falar de sofisticação, qualidade e, claro, preço baixo. Olha o que nós temos para esta semana. Este lindo conjunto de box mais colchão feito de molas com tecnologia Doctors. Olha para este acabamento e a altura deste produto. Tudo isto por apenas 12 parcelas de R$ 129,00 mensais. Isso mesmo, de R$ 189,00 por R$ 129,00 mensais, feita no seu cartão de crédito. Somente nesta quinta, sexta e sábado, em todas as lojas da Colchões Doctors. Se você quer adquirir um produto como este, ligue agora, 17 3014 1999 e fale agora com a nossa central de atendimento. Obrigada, Mira. Obrigada a você, Márcia, sempre trazendo uma oferta melhor do que a outra pra gente. Olha, você que tá em casa não pode perder. 3014-1999. Ou então vá correndo em uma das lojas da Colchões Doctors. Agora, se você quiser comprar aí da sua casa, também tem a loja virtual. Você pode fazer o seu pedido agora. Acesse colchõesdoctors.com.br. Tem essa oferta que a Márcia passou pra gente e muitas outras. Ligue agora, 3014-1999. Agora você tá pensando, o Durval tá aí com você, quietinho, com essa voz mansinha, mas eu quero ouvir a potência do Durval. Então vamos lá, Durval? Eu vou ficar em pé. Pode ficar, vem comigo aqui. Isso, qual que vai ser a música que você vai tocar? É a música que eu abro o show de Nara Leão, a música de Nara Leão, de José Quete, mas foi gravada pro Opinião, né? Sim. Pro show Opinião, que foi o show mais emblemático da carreira dela. Dali também onde que ela foi substituída por Maria Bethânia. E podem me prender, podem me bater, podem até deixar-me sem comer, que eu não mudo de opinião. Daqui do morro eu não saio, não. Daqui do morro eu não saio, não. Se não tem água, eu furo um poço. Se não tem carne, eu compro um osso e ponho na sopa. E deixo andar, deixo andar. Fale de mim quem quiser falar. Aqui eu não pago aluguel. Se eu morrer amanhã, seu doutor, e estou pertinho do céu, podem me prender. Podem me bater, que eu não mudo de opinião. Eu não mudo mesmo.
Olha aí, mas nem tem que mudar, porque tá no caminho certo. No caminho certo. Que muito delícia, obrigado. Muito gostoso mesmo. Gostoso tá esse programa, essa delícia aqui. É gostoso aqui, tem uma energia boa, não tem? Uma energia boa, gostoso. Parece que tá em casa, né? Tá na sala, tá visitando uma amiga, é isso aí. Muito especial. É assim que eu quero que você se sinta mesmo. Eu me senti assim, esse cenário, Andy Roll. Ah, a gente é moderninho, pensa o quê? Eu adorei muito. A primeira coisa que me impressionou foi o cenário. Olha. Ai, que delícia. E é o perfil da sua beleza. Obrigada, né? Obrigada. A gente tenta. Você aí em casa, não saia daí que daqui a pouco tem mais feijoada e tem mais Durval Teles. Um rápido intervalo, a gente volta já já. E o SBT e Você está de volta hoje com Durval Teles e muito mais. Vamos falar de música boa, tem feijoada ao vivo para você e também, é claro, tem sempre o nosso Shopping Iguatemi aqui com a gente, né? Agora eu quero falar para você que sempre frequenta o shopping e não abre mão do que há de melhor. A dica de hoje é conhecida mundialmente, é o Starbucks. Veja só, ele fica no piso térreo aqui do Iguatemi. Uma dica especial para quem adora preparar um bom café em casa. A marca oferece 7 tipos diferentes de cafés que podem ser moídos na loja de acordo com o método de preparo. Que tal ir até lá e explorar um cardápio cheio de opções deliciosas, como o famoso Frappuccino, uma exclusiva e tradicional receita amada pelos fãs da marca? Como eu te disse, o Starbucks fica no piso térreo do Shopping Iguatemi e pode desvendar à vontade. Fica bem pertinho ali da Figueira, viu? Então é facinho de você achar, aí você aproveita, conhece todas as novidades, senta ali tranquilo. É uma delícia, não é verdade? Bom, e vamos voltar com a Tati, que ela tá ao vivo, gente, com uma feijoada, uma receita maravilhosa. Sabe a tradicional? Que não falta nada, nada, nada. É, essa que é a boa, né? E nesse friozinho cai muito bem, não é, Tati? Não é verdade, Marlon? Nossa, cai muito, muito bem, não cai, Marlon? Demais, né? O pessoal pede muito feijoada nesse tempo? De sexta-feira, a gente serve feijoada de sexta e sábado. É o carro-chefe do restaurante. Meu Deus, mas agora já deu tempo de você anotar os ingredientes, deu tempo de mostrar. Eu resolvi esperar pra gente fritar tudo junto as coisas aqui, né? Sim. Vambora, então? Vamos começar a colocar. O que a gente começa primeiro a colocar nessa panela que já tá bem quentinha aqui? A gente vai começar com o bacon. Sim. Pra ele... Ele demora um pouco mais para fritar e para ele soltar a nossa gordura. Então vamos já começar a colocar, que ele já vai soltando a gordura. Isso que é importante, você vai usar a gordura do próprio bacon para você fritar os demais ingredientes. Exatamente, a gente vai dar uma bela de uma dourada nele, ele vai soltar o óleo natural dele e aí depois a gente vai acrescentando os outros ingredientes, tá? Ok, e sempre vai mexendo, sempre como vai mexendo, fazendo? Só para não... Pra a feijoada não é uma que você precisa nela o tempo inteiro, tá? Mexendo, mas você sempre dá, só pra não... Ele tem que ir cuidando da panela, não pode abandonar a panela, fazer com amor, né? Ó. Olha que belezinha. O Marlon é um exímio cozinheiro, gente. Ele cozinha sempre lá no restaurante, prepara muitas feijoadas, né, Marlon? A minha família é uma família que gosta muito de cozinha. Então, desde cedo, a gente sempre acompanhou as avós, mãe, pai fazendo. Então, a gente... Família de mineiro que gosta de cozinhar. Exatamente. E só comida muito boa. E lá, né? Que mais que vocês fazem, além da delícia da feijoada? Ó, hoje a gente tem 20 pratos no restaurante. Olha, tá? Que bacana. É, o nosso restaurante é um mexidão mineiro. Que é bem a comida que bem a gente, comida mineira mesmo. Mineira mesmo. Uhum. Então, a gente tem costelinha de porco, a gente tem picanha, tem tropeiro, certo. Tem o mineiro. Então, assim, a base dos nossos pratos são... calabresa, bacon, costelinha de porco, picanha, muita cebola, couve. É tudo couve, muito light, bem mineiro, tudo. Gente. Já tá me dando uma fome aqui que vocês não têm ideia. O pessoal já tá tudo aqui atrás. Daqui a pouco é sempre assim. Termina, vem todo mundo pra comer, viu? Bom, vamos fritando. A gente já pode ir colocando as outras coisas. A gente vai colocar a cebola. Tá vendo? Ó, deu uma fritadinha. Deu uma leve essa, fritada. Uma leve fritada. Depois, com o feijão, ele vai cozinhando também. Então, e dá ele aquele vai... sabor maravilhoso, exatamente. Né? Aí a gente coloca a cebola. Só a cebola. Muito bem. Tá? Pra ela também dar uma suada aí na panela. Começar a dourar junto. Aquela mexidinha básica. Aquela vou ficar aqui do lado pra ser quase uma auxiliar. Então vai. É, o que que é? O alho? Você viu que o bacon já tá soltando o óleo. Muito bem. Tá? Isso. Aí a gente deixa ela suar um pouquinho ou já pode ela, colocar o deixa alho? Deixa ela suar só mais um pouquinho. Certo. É isso que vai dar o sabor. O alho chega no ponto um pouco mais rápido. Então ela... A cebola tem que suar um pouquinho mais. Isso vai dando sabor. Você pode ver que na nossa feijoada a gente não coloca sal.
Porque o bacon já é embutido, a calabresa, a carne seca já tem sal. Então, se no final a gente provar e ela tiver, você acrescenta um pouquinho de sal. Mas normalmente não é preciso, tá? Ó, já suou a cebola. Vamos lá. E aí a gente já coloca as três colheres de alho. As três colheres de alho. Muito bem. Também vamos deixar suar. Vamos deixar aqui do lado. Isso. E a... mexe também, isso. Já vai colocando os demais ingredientes. Deixa o alho dar uma chegada primeiro também, aí depois a gente vai acrescentar o pernil. E depois a carne seca. Gente, o cheirinho tá tão gostoso. Lembrando, ó, 10 pessoas, se você vai receber aquele monte de gente na sua casa no final de semana, já tá aí uma dica boa, não é? Perfeito. Com esse tempinho... Tudo bem que agora deu uma esquentada, mas mesmo assim, não tem problema. Não... Ai, na verdade, não tem hora pra fazer feijoada, né? É isso que eu ia falar, a feijoada vai bem problema, sempre, né? Qualquer hora, né? Qualquer hora. Ai, gente, o importante é gostar, porque fica muito bom. E tem outro detalhe, né, gente? Com o preço que as coisas estão, o feijão principalmente... Daqui a pouquinho a gente fala desse assunto. Vamos aqui na feijoada, que a coisa está feia no mercado, viu? Muito, tá bem caro, não tá? Muito, muito. Nossa. Muito. A gente está com 4 anos lá de operação no nosso restaurante. Igual agora, a gente não viu. Está muito caro, muito. Ai, mas a gente consegue dar uma economizada e fazer coisa muito boa. E essa é uma comida que ela rende muito, rende, né? Rende. Então, com certeza. Você não precisa... E fica é uma boa opção. Uma excelente opção. O que mais que a gente coloca Vamos agora? Lá. A Vamos gente lá. Vai para o nosso pernil. Colocamos também já tá tudo picado. Muito bem. O pernil. Pode deixar ele dar também uma leve seladinha. Certo. Tá? Vou colocar até a carne seca e a calabresa aqui mais pertinho. Pega aí. Pra gente já poder colocar na panela. Tá vendo? Então ele vai... Todos os sabores da carne vão ficando numa só. Exato. E o cheiro, gente. E o cheirinho. Delicioso, que né? Delícia que vai ficando isso aqui. Olha que maravilha. E você percebeu que não fica muita gordura não, também, né, não Mário? Fica muita isso gordura. Que é o bom. A gente faz ela um pouco mais light, exatamente por isso. A feijoada tem muito de ser muito gorda, uma comida que pesa muito. Essa é leve. A gente fez ela um pouco mais leve para... Sensacional. E assim, sem mexer o sabor continua a o mesmo, mesma coisa. A essência da feijoada não exatamente. Muda. Exatamente. Agora a gente coloca Vamos aqui lá. Em mais carne o quê? Seca. Carne seca. Super auxiliar de cozinha hoje aqui. Vamos lá. Mexidinha na carne seca também. Muito bem. A gente vai refogando todos os ingredientes, vai saindo todo esse sabor pra cá e depois a gente vai só, no final, acrescentar o feijão. Acrescentar o feijão. Belezinha. Vamos lá. E aqui, calabresa. Calabresa defumada. Calabresa defumada. Calabresa defumada que a gente vai colocando e mexendo também. Isso. Sempre mexendo. Aqui a gente vai deixar ela chegar um pouquinho mais. Muito bem, muito bem. Gente, tá um cheiro magnífico aqui. E a gente vai colocar... É meio quilo de feijão que você coloca aí? Um quilo de feijão. Um quilo de feijão. Um quilo de feijão. Marlon já trouxe aqui pra gente. Eu já trouxe ele cozido. Feijão cozido. Mas também, você vai... Panela de pressão, água... 2 dedos pra cima do feijão, você vai deixar 15 você minutos. Você vai precisar colocar mais água aí ou só não, esse daqui a gente já, vai já basta? Só com o caldo do feijão mesmo. Olha se, que beleza. Pra que assim? Pra deixar ela bem encorpada. Ah, se você colocar pra mais ficar água. Aquele caldo ralinho, isso, né? Ou ela vai ter que ter mais tempo de cozimento, mas com o caldo do feijão da panela de pressão já vai Legal. Ser o suficiente. E esse feijão você cozinha com alguma coisa ou só o feijão? Só o feijão. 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 Tá aqui, ó, nessa estrela, que é o feijão preto. No feijão também tem a pele. Porque eu cozinho a pele claro. Do bacon, então ela já solta Você coloca junto. Eita, a feijoada aqui já tá quase boa. Olha que delícia. Ó, Tati, essa nós vamos colocar um pouquinho mais de água, né? É, sim, mas vamos dar uma mexidinha. Isso aí. Bom, enquanto nós vamos mexer, já vim até aqui pro outro lado, que agora já distribui os ingredientes. O Marlon vai mexendo. Como sempre, a gente tem uma mágica aqui na TV, né? Essa feijoada daqui a pouco vai aparecer, ó, num passe de mágicas, prontinha, Mira. Só que antes de provar, nós vamos ensinar a fazer uma couve na manteiga que é rapidinho e é uma delícia, não fica? Sensacional. Pra acompanhar? Sensacional, gente. Daqui a pouquinho eu volto, Mira. Enquanto isso, eu vou ficar aqui só no cheirinho. Mas já já eu volto com a feijoada quase pronta e pra ensinar a fazer a couve na manteiga. Até já já.
Oba! Feijoada com uma bela couve, que delícia que é, né? Oh, meu Deus do céu, mas olha, o preço do feijão tá valendo ouro, gente, não é verdade? Por isso tem muita gente que tá trocando o feijão carioca pelo feijão preto, que tá um pouquinho mais barato. E a Tati, ela foi até o mercado conferir se as donas de casa realmente estão mudando de marca e também de feijão, veja só. O feijão, ai o feijão, alimento que nos últimos dias tem deixado os consumidores pensativos e até um pouco insatisfeitos. Eu vi a senhora olhando, olhando, pensou, desistiu? Vou desistir, não tem mais jeito, tá difícil, tá muito caro, virou ouro. Tá preço de ouro? Tá preço de ouro. Metade do meu salário vai ficar aqui no feijão. O que fazer pra não pesar muito no bolso? Comer menos feijão, não tem outra solução. E os consumidores têm motivos para não gostar do preço. Há duas semanas aí o preço do feijão carioca, né, que é um feijão que o pessoal da cidade de São José do Preto costuma realmente utilizar, né, no seu dia a dia, estourou o preço, mais de 70% de aumento, e o pessoal deixou um pouco de comprar o feijão carioca e migrou a venda um pouco em cima do feijão preto, que o preço tá mais em conta também. Gente, vocês não têm ideia da dificuldade que é para gravar aqui. Esse daqui é um dos corredores mais frequentados. Arroz, feijão, farinha, tá tudo aqui. Só que o feijão realmente tá valendo ouro. Dá uma olhada. R$ 5,78 o preço do feijão preto. Aí você vem para cá naquele feijão carioquinha que todo paulistano adora e a gente também sabe quanto tá? R$ 9,45. Aí tem um outro para substituir, se você não quer levar, porque acha que tá muito caro. Tem aqui, ó, R$ 4,50 o feijão fradinho. Mas aí pinta aquela dúvida na cabeça. Qual levar e o valor nutricional? Por isso, eu, muito esperta, trouxe a Ana Carolina. Tudo bem, Ana? Tudo, e você, Tati? Tudo jóia. Ana, nutricionista, vai saber dizer. Tem diferença nutricional de um feijão pro outro? Eu caí pra trás vendo o preço do feijão. Maria. Tá difícil, né? Tá difícil. O carioca não tá dando pra levar, não. Meu Deus, e como substituir? Então, o feijão, a gente tem a sorte que o valor nutricional deles, de todos, são muito parecidos. A diferença é bem pouquinha. Por exemplo, 2 gramas a mais de ferro. O feijão preto tem até mais ferro que o feijão carioca. Então é uma boa opção o feijão preto nessa época, que ele abaixou, né? Abaixou, tá mais barato. Mas ele tá mais em conta. Então o feijão preto tem todos os nutrientes que o feijão carioca e tem um pouquinho a mais de ferro em sua composição. Tá vendo só? Palavra de nutricionista. Pode trocar que seu bolso vai agradecer. Tchau, gente. Oh, que delícia, né? O bolso agradece, a vontade também agradece. Como é gostoso, né? Quando a gente consegue fazer aquela comidinha que a gente tá com vontade, né? Feijãozinho cozido ali na hora, aquele cheirinho. Casa de vó, né? Lembra? Ah, que delícia. Bom, adoro. Enfim, Durval, tô sabendo que você foi pro Rio, né? Gravar um clipe. Me conta, como é que foi isso? Já faz tempo, né, que eu fui. É. Gravei esse o Princesinha de Copacabana. Inclusive, fui até a Milena Carvalho, que fez a produção. Uhum. Aí nós ficamos uns 5 dias no Rio de Janeiro. Mais que 5 dias no Rio de Janeiro. Tá. Gravando, né? E foi essa música que foi uma música que deu certo. Que começou as pessoas me vendo. Uhum. Porque é esse estilo, né? Então, ficou entre aqueles acessos de WhatsApp, essas coisas, enfim. Por causa do YouTube, do Facebook. Então, isso tudo foi maravilhoso. Essa música, acho que me deu uma força, assim, né? Porque todos os meus amigos desse meio... Inclusive, eu estou reencontrando os amigos aqui, o câmera. Uhum, encontrando Renato, o Renato, o Bruno. Né? E eu tô feliz aqui, que eu reencontrei os amigos, né? E como que... Você falou que é eclético, né? Mas como que você sai de uma Nara Leão... E faz ao mesmo tempo uma música com um toque de funk. Como é que é tirar isso de dentro, assim, da cartola? Olha, eu por isso você escolheu o Rio, claro. Rio. Porque o carioca, ele tem truque neles, assim, sempre um jeitinho, né? Uhum. Tem um jeitinho brasileiro e também tem um jeitinho carioca, tem um jeitinho repretense. E ficou bonito, viu? Dá uma olhadinha só, vou mostrar aqui pra você. Princesinha de Copacabana, isso. Durval Teles. Ficou estiloso, o DVD ficou bacana. E você vai ver agora por que fez tanto sucesso, porque foi muito bem produzido, né? Foi muito bem produzido, muito bem... É isso aí, vamos ver. A ideia, né, a proposta do vídeo, né? Aham, ficou muito bacana. Um pedacinho pra você se animar. Essa música bacana.
semana o mar não tá pra brincadeira. É sexta-feira, espanador, sacode o pó da prateleira. Essa menina é carioca da gema, do sol de Ipanema, do frisson do Leblon, que é da cor do batom de Sabrina e outras meninas. Essa menina é carioca da gema, do sol de Ipanema, do frisson do Leblon, que é da cor do batom de Sabrina e outras meninas. Essa música me lembra de Copacabana, das doidivanas, da galeria Lasca Pão de Açúcar. Olha só que sexta-feira mais gostosa, com música boa, com feijoada. Aí, ó, pega sua família toda, seus amigos, já liga pra todo mundo. Que tal reunir todo mundo amanhã, fazer uma feijoada bem gostosa, dar umas boas risadas, não é? Bom demais. E olha, eu tô sabendo que o Marcelo Casagrande também gosta de feijoada. Ele tá lá em Araçatuba, tá chegando agora pra conversar com a gente, que ele tá preparando o jornal e eu tenho certeza que tá com água na boca. Bom dia, Marcelo. Oi, Mira, bom dia pra você, bom dia pra todo mundo. Nossa, e que água na boca, hein? A gente tava lá na redação acompanhando aí o programa, né? Fica com a TV passando o tempo todo. Olha que eu olhei a Tati lá no ao vivo mostrando aquela feijoada. Pelo amor de Deus, você quer judiar da gente, né? A gente que almoça 2:30 da tarde, quase 3 horas, né? Aí você faz isso com a gente agora, você quer matar a gente do coração. Ai, meu Deus, vocês precisam vir pra cá, não tem jeito não, viu? Precisa gravar um jornal um dia pra vir pra cá comer com a gente. E aí, como é que estão as notícias de hoje? Olha, Mira, a gente vai falar aqui, um dos nossos destaques é sobre uma manifestação de cerca de 400 trabalhadores rurais que prestam serviços a usinas aí da região de Rio Preto. Eles estão com medo de perder o emprego, gente, depois de uma decisão do Ministério Público Federal que proibiu a queima da palha da cana-de-açúcar. Eu vou explicar certinho toda essa movimentação pra você aqui no nosso SBT interior. Vou falar também, gente, de alta nos preços dos ovos. A caixa com 30 dúzias, por exemplo, do tipo extra branco, teve uma alta de 10%, enquanto os ovos vermelhos aumentaram aí 12%, e a gente sabe que esse reflexo chega ao supermercado, chega ao consumidor. E esse custo mais caro, gente, se deve, sabe o quê? A falta de alimento para as galinhas. E lógico, a produção acaba caindo por conta disso, né? Elas comem menos, não tem milho, não tem soja para todas elas e o preço do ovo acaba aumentando porque não tem ovo suficiente para atender toda essa demanda. A gente foi até Bastos, que é a capital nacional do ovo aqui no nosso país, para mostrar o que os produtores estão tentando fazer para evitar que o preço do ovo suba ainda mais. Ainda falando em aumentos, a gente pega carona no tema do dia aí do programa, Mira, a gente também fala do feijão, viu? Na região de Araçatuba, por exemplo, o quilo aí do feijão tá na casa dos R$11,00, na região de Prudente tá ainda mais caro, é encontrado inclusive a quase R$13,00 o quilo. E esse tipo de assunto virou o quê? Virou piada na internet, viu? Aí nas redes sociais, muita gente fazendo aqueles memes, né? Colocando o feijão como realmente um utensílio muito caro, um objeto de ouro. E tem cada meme engraçado. Então, se eu fosse você, assistiria o nosso jornal a partir do meio-dia. Eu vou mostrar todos os detalhes aí desse feijão que tá muito caro, viu, Mira? E olha, tem que realmente assistir, porque a gente separou uns engraçados aí sobre o pessoal falando que daqui a pouco o feijão tem que ser transportado aí em carro forte por conta do preço que está muito alto, a partir do meio-dia, combinado? Combinado, Marcelo. E olha, a gente pensou junto, viu? Porque eu também vou mostrar um daqui a pouco que eu achei muito engraçado na internet. E o pessoal tem uma criatividade, né? O brasileiro, olha, tá de parabéns. Obrigada, Marcelo. Bom jornal para você, viu? Bom dia. Obrigado, Miriam. Um beijão para você. Um excelente fim de semana. Tchau, tchau. E já que a gente falou, vamos ver agora esse vídeo da internet falando sobre o preço do feijão. É uma tiração de sarro pra gente dar risada, fazer o quê, né? Vamos lá. Amor, acorda. Feliz Dia dos Namorados pra você, amor. Meu amor, pra nós. Trouxe um presente maravilhoso pra você e muito caro, amor. Meu Deus, foi perfume? Tudo? Não, uma coisa muito mais cara que isso, amor. Uma chave de um carro? Não, amor, sério, muito mais caro. Olha, por favor, todo meu coração. Calma, amor, calma. Calma, pode abrir, amor. Eu não acredito. Calma, amor. Fica meu assim. Deus, eu não acredito que fecha. Você gostou, amor? Calma. Muito. É tudo, tudo bom pra você, amor. Sabe quanto tempo que não fecha o texto? Calma, amor. Eu te amo, muito obrigada. Ah.
Ai, meu Deus do céu. Esses dias eu vi no Dia dos Namorados também uma foto, o cara com uma caixinha, assim como se fosse um anel, né? Mas dentro era uma cebola cortada no meio. Então, falando, faça sua namorada chorar no Dia dos Namorados, né? Mas cada uma, né? Como? Que criatividade. Tem tempo, viu? Demais. E falando em tempo, nosso tempo tá acabando e o cheirinho da feijoada já tá subindo pelas escadas aqui. Como será que está? Vamos conferir com a Tati e o Marlon se ela já tá ficando pronta, que daqui a pouco eu já vou descer aí, hein? Mira, pode descer, já pode chegando. Só que eu vou te falar uma coisa, eu disse que a gente faz mágica, né? Silvinho, mostra aqui pra gente. Olha a feijoada aqui, ó. Ai, tá até pesada a tampa. Dá uma mexidinha aí pra gente, pro pessoal ver lá em casa, Marlon. Olha que delícia! Já já vamos almoçar essa delícia de feijoada. E claro, com acompanhamento, né, Marlon? Com acompanhamento, sim. Com acompanhamento. Deixa eu tampar aqui já, ó. Subiu aquele cheirinho, já ficou com vontade aí em casa, né? Marcelo Casagrande, pra você aí, pra todo mundo que tá aí na redação de Araçatuba, viu? E pro pessoal que tá aqui também, que eu já tenho até plateia esperando pra comer essa feijoada. Agora vamos pra couve. O que, que vamos precisar pra fazer essa couve? A gente vai precisar de manteiga, tá? Quanto de manteiga? Uma colher? Uma colher de manteiga. Uma colher de manteiga. A gente vai deixar ela dar uma leve derretida. Tudo bem. A couve não precisa picar tão fininha, né? Cortar não, tão não, fininha. Porque ela murcha. Então, se você picar ela muito fina, ela vai sumir. Muito e bem. A gente quer que ela apareça. Certo. E aí a gente vai refogar. Você colocou o quê? Um maço de couve? Um maço de couve. A gente vai refogar a nossa couve. Olha que delícia, gente. Ai, nada como uma couve para acompanhar a feijoada, né, Marlon? Arroz fica branco, uma couve e farofa. Arroz branco. Couve e farofa. Não precisa de mais nada. Tem algum pessoal que também, às vezes, usa a laranja. A laranja. A laranja também, acompanha laranja. Muito bem. E aí você coloca e vai mexendo. Vai mexendo até ela começar a dar uma murchada. Certo. Não precisa deixar muito tempo, não precisa tampar, nada. Nada. Só vai acompanhando ela, mexendo ela sempre. Ó, você tá vendo que ela já tá suando, já tá murchando. Olha. Olha o cheirinho. Cheirinho, então, maravilhoso. E isso é legal quando a pessoa fizer a feijoada, bem na hora que for servir, né? Próximo Sim, assim sempre, a servir. Sempre pra servir. Pra servir. Pra ela tá quentinha. É o momento que você faz. É o momento faz. Exato. Delícia. Deixa Ó. Murchar um pouquinho Deixa eu murchar e tá um pronta. Pouquinho, tá pronta a couve. Tá pronta a couve. Olha que belezinha. Rapidinho. Rapidinho. E aqui, ó, o Marlon aqui. Trouxe pra gente um arroz Isso. também, né? Um arroz branco e uma farofinha. E uma farofa. Que a pessoa pode fazer em casa pode também. Pode fazer em casa, pode comprar uma pronta. Uhum. Aí fica à vontade. Fazer ela com bacon, com cebola, fica uma delícia também. Pronto, a nossa couve tá no ponto. Couve pronta, feijoada quase no ponto e a minha fome já tá aqui, ó, faz horas, viu? Mas daqui a pouquinho que eu vou comer. E pra gente servir também é aquilo. Você pode servir na cumbuquinha, no prato. Pode servir na cumbuquinha, da forma que preferir. Da forma que você achar melhor. O arroz, a feijoada, a farofa, a couve e aproveitar essa delícia. Né? Ah, maravilha. Gente, eu acho que eu vou ficar por aqui mais um pouquinho. Daqui a pouco eu vou preparar um lugar aqui, vou comer e provar e vou dizer pra vocês se tá realmente boa, viu? Preciso dar uma nota pra ver se ficou boa essa feijoada. Será que ficou boa? Eu acho. Acho que ficou. Já já a gente volta então, viu, Mira? Pra provar a feijoada. Te convido pra descer depois, tá bom? Beijo. É sempre assim, né, sua danadinha? Você sempre experimenta primeiro, aí embaixo, já aproveita. Mas tudo bem, você merece. Depois eu vou e a gente vai também, né, Durval? E olha, agora beijinhos para você que está participando do nosso programa através do WhatsApp. Oi, Mira, bom dia. Eu e meu esposo, Marcos, gostamos só das partes nobres do porco na feijoada. Ela pôs um monte de risinha. É Yara de Catanduva. Manda um abraço para o meu marido. Um beijo para você e também para o Marcos, viu? Nada de pé e orelha, por favor, ela colocou aqui. É, tem gente que gosta e tem gente que não gosta, né? Não tem jeito. Durval, estamos falando aqui de você. Sabe quem que está falando de você? É a Cláudia Grisi. Ela pôs Cláudia aqui, Grisi, quer ver? Deixa eu achar amiga. De novo aqui. Durval, esse homem é um homem de um exército só. Ele é batalhador e, se possível, manda um grande abraço para ele, porque ele merece todo o sucesso. Um excelente fim de semana. Cutis, beijos, Cláudia Grisi. Uma um querida beijo. Que veio aqui essa semana e a gente, eu já também já tenho ela como amiga. Agora ela está curtindo sempre o programa, sempre assistindo. E, ó, uma admiradora sua. Pode mandar um beijo para ela.
Cláudia Grise, não é de agora que a gente se conhece, né? De muito tempo. E você continua aí com a sua sensibilidade, de falando as coisas para as pessoas e orientando. Isso é muito importante. O brasileiro não vive sem essa mitologia, sem esse místico, né? Sem essa... Isso é muito importante. Ela é uma querida, né? Exato. Oh. E olha aqui, você também é querida. Mira, você é linda. Eu e minha família não perdemos um dia do seu programa. Sou a Josi. Beijo pra você, Josi, linda. E somos de Birigui. Manda um beijo pro meu filho, Vitor Hugo. Ele te acha linda. Um beijo, Vitor Hugo, pra você. Obrigada, viu? Muito obrigada pelos elogios. Herculano, de Ilha Solteira. Um beijo pra você. Olá, eu queria que a apresentadora desse os parabéns pra minha namorada, Josiane. 2 meses de namoro. Parabéns, Josiane. 2 meses de namoro. Tudo bem com vocês, Mira? Aqui é o César Antunes de Araçatuba. Beijo pra você. Estamos com você todos os dias. Manda um grande abraço pra nós, minha mãe Maria Antunes, do bairro Guanabara. Fique com Deus. Amém. Obrigada, viu? Obrigada por todo mundo que manda aqui beijinho pra gente, pra Cláudia Grise, pra Francis Mary de Auriflama. E olha, tá todo mundo com vontade de comer a feijoada e todo mundo com vontade de ouvir você cantar também. Inclusive, o Júlio, que é o nosso garoto do marketing de Araçatuba, ele que fez todo esse cenário lindo que você gostou aqui, ele pediu uma música. Ah, eu vou cantar. Então vamos cantar pro Júlio, é o que é, o que é. É o que é, o que é. Mas antes, eu queria falar... Beijo, Ju! Mas antes, eu quero mandar um beijão pra minha amiga, essa, a Regina, que gosta dessa música de Maria Bethânia. Ah, é, ela pediu aqui, eu deixei ela por último pra você cantar, ó. É, então eu quer canto, ver? Qual que eu canto agora? Oi, Durval, beijos da Regina. Você lembra? Canta os peixinhos do mar. Canta as duas, Durval. Canta aí a que você quiser primeiro. É um pedacinho de cada, então. Isso. Em primeiro lugar, eu quero cantar com o que é, o que é, pelo... O do marketing, o... Júlio. Júlio do marketing. E parabenizar esse designer, né, que eu achei... É, o Júlio é todo contemporâneo, Pode fazer novela, pode fazer filme, ambiente de tudo. Ah, gente, quem tem um design quem desse... Quem tem um Júlio na manga... É, tá ótimo. Que delícia. Eu fico com a pureza da resposta das crianças. É a vida, é bonita e é bonita. Viver e não ter a vergonha de ser feliz. Cantar e cantar e cantar a beleza de ser um eterno aprendiz. Eu sei que a vida devia ser bem melhor e será, mas isso não impede que eu repita. É bonita e é bonita. Mas e a vida o que é, diga lá, meu irmão, ela é a batida de um coração, ela é uma doce ilusão, mas e a vida o que é, diga lá, meu irmão, ela é a batida de um coração, ela é uma doce ilusão, há quem fale que a vida da gente é um nada no mundo, uma gota em um tempo que não dá num segundo. É o sopro do Criador, numa atitude repleta de amor. Ele diz que a luta é prazer. Ai, essa música é tão bonita. Ai, que lindo. Parabéns. Tá aí, Júlio, com todo carinho pra você. E pra Neuzinha, essa minha amiga que é a Regina. Que ela que me chama de Regina. Que história é essa aí? Ela que me chama de Regina. Ah, ela que chama de Regina, tá. Me chama de... Então ela fala Regina, porque ela assiste um programa que fazia com de besterol. Tá. Ô morena do mar, ó eu, ô morena do mar, sou eu que acabou de chegar. Ô morena do mar, eu disse que ia voltar. Ah, eu disse que ia chegar, cheguei para te agradar. Ah, eu trouxe as conchinhas do mar, morena, para te enfeitar. Eu trouxe os peixinhos do mar, as estrelas do céu, morena, estrelas do mar. Ai, as pratas e os ouros de Iemanjá. E também ao Bruno. Bruno, que gosta. O que será que andam sussurrando pelas alcovas e andam combinando nos breus das tocas, que andam acendendo vela nos becos, que está falando alto, que com certeza está na natureza. Será que será? O que não tem decência nem nunca terá. O que não tem a vergonha do feijão muito caro. Muito bem, parabéns, Durval. Que delícia, que gostoso. Nossa, mas você canta assim com uma fluidez, lembrando da letra e tudo mais, interpretando junto e se emocionando. Gostoso, bom demais. Intervalo rapidinho, não sai daí.
E eu sei que tem muita gente que assiste ao programa com os filhos, com os sobrinhos, com os netos. E olha, se você tem criançada em casa que gosta da novela Cúmplices de um Resgate, tem que aproveitar os convites da Larissa Manoela que o SBT e você está dando. Presta atenção, olha, você pode ganhar convites para esse show da Larissa Manoela que acontece dia 19 de junho, domingo, às 16 horas, domingo agora. Você vai fazer assim, você vai colocar uma frase bem criativa sobre a novela Cúmplices de um Resgate e você vai levar um par de ingressos. Nós vamos escolher a frase mais criativa. Então faz assim, vai lá na nossa página do Facebook, curte a nossa página em primeiro lugar, dá uma espiadinha em tudo que tem lá, vai depois no banner da promoção e coloque uma frase e boa sorte. Quem levou os convites de ontem? A Patrícia Negrio, de Rio Preto. E o vencedor dos convites de hoje, nós vamos colocar na nossa página amanhã do Facebook, ok? Porque o show já é domingo, então amanhã é o último dia para você retirar. Você pode passar aqui no SBT até o meio-dia, tá? Você que ganhou o convite de hoje, até o meio-dia de amanhã para você buscar o seu convite, ok? E agora eu vou bater mais um papo aqui com o Durval, que já tá comigo curtindo a feijoada, curtindo a música. Será que ficou pronta, Durval? Ah, eu acho que pelo cheirinho já deve estar né? Já tá subindo né? aqui pro estúdio. Vamos dar uma olhadinha, vamos ver a finalização dessa grande feijoada feita pelo Marlon. E a Tati já deve estar com o prato na mão, pelo que eu conheço ela. Acertou, Mira. Prato na mão, só esperando pra receber a feijoada. Feijoada? Vamos lá? Marlon já vai servir, a feijoada, vou provar. Tá, só pra gente terminar aqui, pra finalizar. Pra finalizar, você joga o cheiro verde. Ai, que bacana. Então você aí terminou gosto, a feijoada. O cheiro verde é opcional. É opcional. É opcional, sim. Legal. Mas dá um saborzinho, ó. Que delícia. Muito bem, olha essa fumacinha, o cheiro, tá maravilhosa. Maravilhosa. Agora vamos para a parte mais importante, o servir, né, gente? Vou provar essa feijoada. Deixa eu ver. Provar essa feijoada. No restaurante vocês servem de uma forma diferente, né, que você comentou. O nosso restaurante é um mexidão mineiro. Sim. Então ele já vai dentro da nossa embalagem, que é um box, ela já vai toda misturada para você só ter o trabalho de abrir e se deliciar. Que legal. Então ela vai toda misturadinha. Uhum. Mas aqui, como nós estamos no programa e como você vai fazer aí na sua casa, você vai poder servir desse jeito no prato, que a pessoa já vai saborear da mesma forma. Ah, lembrando, depois nós vamos colocar essa receita também na nossa fanpage, a receita completa. Olha isso! Olha isso, gente! A couve, a feijoada, a farofinha e um arroz. Agora é o momento. A minha hora, gente, de provar para ver como ficou essa feijoada. Será que tá boa mesmo, Mara? Tomara. Vamos ver. Tô quase uma crítica aqui, gente, de gastronomia, de todos os pratos que a gente faz aqui. Já vai sair uma feijoada esse fim de semana que você vai fazer, né? Vou fazer uma feijoada, viu, gente? Em casa, olha isso. Bem quente, tá, viu, gente? Marlon, parabéns. Tá aprovada? Fica no ponto, não fica salgada, fica uma delícia. Junto aqui com a farofinha, com a couve, tá muito boa, viu? Tá muito boa, parabéns, passou parabéns. Obrigado. Eu fiquei com medo, ele era um pouco ansioso, falei, não, mas vai dar certo. Ele conseguiu. Graças a Deus. E você volta aqui pra fazer outros pratos. É só convidar que a gente vem, sim. Tá tudo certo. Mira, acho que eu vou ficar por aqui, que agora é minha hora de comer. E o Marlon também vai preparar o prato dele. Depois, se quiser, você pode vir, viu? Mas se não gostar muito também, não tem problema. Beijo, gente. Ah. Até mais. Que engraçadinha que você é, né? Que engraçadinha. Ela tá torcendo pra eu não gostar, pra sobrar mais pra ela. Marlon, obrigada, viu? Ele é do Mineiro Delivery. Parabéns aí pela feijoada. Ficou linda, linda, linda. A gente tá com água na boca aqui. E eu quero também encerrar dando um beijo muito grande pra Eliane Evangelista. Sabe por quê? Porque ela falou, ninguém fala meu nome no programa. Puxa vida. Eliane, um beijo para você. Ela também trabalha aqui no marketing do SBT, ela é responsável por muitas e muitas e muitas e muitas artes que você vê aí no nosso Facebook, por nossas redes sociais, pela atualização. Um beijo para você, Eliane, importantíssima aqui pra gente do SBT e uma querida acima de tudo, né? Que é muito gostoso trabalhar com gente querida, né? Bom, vamos lá, falando em gente querida, vou mostrar o CD aqui do Durval. Uau! E ó, tem um recadinho para você aqui. Aham, quer ver quem mais aqui que ele falou?
Olha, esse cara é muito bom. Esse cara é você, viu? É um poeta. E eu quero um CD. É o Jair Camargo de Catanduva. Beijo, Mira. Manda um beijo pro Jair aí, que ele é teu Jair, fã. Jair, obrigado, hein? Fico feliz, hein? É isso. E olha, esse cara aqui, além de ser músico, além de ser poeta, além de ter um coração incrível e tá na vida de músico há 25 anos e não tem pra ninguém, ele, não deu tempo da gente falar, mas eu quero dizer, ele faz projetos sociais com crianças, com cegos, ele ama os animais, ele mora com um monte de bichinho que transformou a vida dele, sempre para melhor. Então, quer dizer, é uma pessoa 100% do bem que está aqui para mostrar a arte dele, merece todo o sucesso do mundo e eu adorei. E tem show no Sesc, não é verdade? Show dia 22. Oba! Eu não é uma banda, são músicos que me acompanham há muito tempo, né? Que certo. É o Esdras Nunes, que é meu diretor musical, O El Andrade, que faz também os arranjos e acompanha na guitarra, e o Stefano Di Marco, que é um baterista que toca em vários lugares. E esse pessoal tudo está comigo. O DJ, que é o DJ Henrique, que ele que tem, é responsável agora por mudar esse estilo de música, né? Colocar uma roupagem nesse estilo, nessa batida, a batida perfeita, que a gente está em busca da batida perfeita, sempre, né? Sempre. Eu acho que... Todas as eu tô muito contente, assim, por... Eu não sabia a dimensão que era da minha vida como artista, né? O que é ser artista? O que é você fazer sucesso, ser famoso e não ter sossego como um Luan Santana da vida? Mas para mim o artista é aquele que você chega perto do Silvio Santos e ele diz assim para você: você é bom, hein, cara? Aí, já pensou? Se ele fala isso... Nossa! Você me entendeu? Já pensou, que alegria? Aí você pode se considerar um artista. É, isso mesmo. Eu quero cantar uma musiquinha, Durval. Um pedacinho de uma musiquinha. Tá. Foi eu quem se fechou no muro e se guardou lá fora. Foi eu quem no esforço se guardou na indiferença. Foi eu que numa tarde se fez tarde de tristeza. Foi eu que quis ficar e ir embora e fui esquecido. Oh, que show! E olha, eu quero te agradecer por ter vindo e quero encerrar o programa com uma notícia, não quero falar a palavra triste, porque eu quero falar de uma pessoa que era um verdadeiro palhaço, né? Um bem-humorado o tempo todo e uma vida fazendo nós darmos risada. É o ator mexicano Rubén Aguirre Fuentes, conhecido por interpretar o professor Girafales, o querido professor Girafales no Chaves. Ele morreu nessa sexta-feira, dia 17, aos 82 anos. E a gente encerra o SBT e você, olha, aplaudindo esse grande profissional e com muita alegria no coração, porque ele encheu a gente de alegria uma vida toda. Um beijo, fique com Deus, até mais. Bom fim de semana. Somente uma vez eu me enganei. É verdade? E quando? Uma vez que pensei estar enganado. Bora!